Fala galera, tudo bem? Bem-vindos ao canal Sou Filmes por trás das câmeras. Me chamo Ariane Soares e hoje nós vamos falar sobre a arte de atuar. To be or not to be, that's the question. Muitas pessoas por aí acham que a arte da atuação é coisa fácil, mas eu vou dizer uma coisa pra você. Atuar não é tarefa fácil. Não é bem assim que a banda toca. A atuação envolve talento? É claro que a atuação envolve talento, mas ela não envolve só talento. A atuação também envolve conhecimento técnico, pesquisa, treinamento, laboratório, e uma série de outras coisas que muitas vezes são trabalhos específicos para determinado tipo de personagem. Minha primeira formação profissional é artes cênicas. Eu sou atriz formada pela extinta universidade, Faculdade da Cidade, no Rio de Janeiro. Me formei em artes cênicas no ano de 2007. E desde então trabalho com atuação, trabalho com teatro, com companhias teatrais. Fui diretora por 5 anos da CIA de Artes Impacto em Queimados, no Rio de Janeiro. Sou professora de teatro e trabalho com oficinas com técnicas específicas para atores. Porque não é simplesmente você pegar um texto e decorar. Não é simplesmente você pegar o roteiro pronto e decorar o texto. Não, não é só isso. A criação do personagem, quando o roteirista desenvolve o personagem, ele cria as características psicológicas, as características sociais, as características físicas, características comportamentais, características de fala. Tudo isso, quem cria é o roteirista. Quando o ator escolhido para determinado papel pega o roteiro, ele precisa compor todas aquelas características que foram desenvolvidas pelo roteirista, ele precisa compor na pessoa dele. Ele precisa compor tudo aquilo que está no papel, todo aquele comportamento social, todas aquelas características sociais, características psicológicas, características de fala, tudo aquilo que o roteiro criou na teoria é função do ator colocar na prática e transpor um personagem do papel para a vida real exige muita disciplina, muito conhecimento, muita técnica e exige talento também. Por ter formação em artes cênicas e ter me formado também em cinema, o meu artigo de conclusão da faculdade de cinema foi justamente fazer uma ponte entre essas duas artes. E eu fiz essa ponte com o trabalho do ator. Então eu escrevi um artigo que se chama Do Teatro ao Cinema. E nesse artigo fala justamente do trabalho do ator. Ele fala do processo do ator na criação de um personagem para o teatro e na criação desse mesmo personagem para cinema. Atuar para televisão, atuar para o cinema e atuar para o teatro são 3 tipos de atuações diferentes. Todas elas envolvem estudar personagem? Envolve estudar personagem. Todas elas envolvem decorar roteiro? Todas elas envolvem decorar roteiro. Mas são tipos de atuações diferentes e requer técnicas diferentes de criação. Uma coisa é você contar uma história ao vivo.
É o que o teatro faz. O teatro conta a história ao vivo. Quantas vezes aquela peça ficar em cartaz é a quantidade de vezes que aquela mesma história vai ser contada ao vivo. Outra coisa é você contar a história para uma câmera em 2 horas. Outra coisa é você contar uma história para uma câmera em 5 meses. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do meu artigo. E se vocês querem saber mais informações sobre preparação de elenco para teatro, preparação de elenco para TV, preparação de elenco para cinema, entre em contato. Você pode deixar nos comentários aqui desse vídeo ou envie um e-mail para filmesoul@gmail.com. Entre em contato com a gente, que a gente vai ter o maior prazer em ajudar naquilo que nos for possível. Não deixe de se inscrever no canal, ativa o sininho, ativa as notificações, compartilha e vamos continuar disseminando conhecimento cinematográfico, Soul Filmes, por trás das câmeras. Beijo, tchau!